combate de Nogi, categoria até 100 quilos. Alex de Paula está aí com o seu uniforme escuro, preto, representando a Academia Gracie barra BH. Ele está aí lutando contra Júnior Mendes da RRT, que está ali com a rash guard branca. Vamos lá que a luta aí, essa luta é de peso pesado, meu irmão. Essa luta você tem que ficar de olho. Os dois atletas medindo força. Vamos ver quem é que vai puxar para a guarda, quem vai aplicar a primeira queda deste combate. O Alex já leva as costas do seu adversário ali para a grade. Fazer um trabalho de wrestling agora para botar para baixo. Aproveitar que a grade ali faz um... dá um apoio para que o atleta faça esse trabalho. Vai defendendo ali o Júnior Mendes. Aô, consegue colocar para baixo agora Alex de Paula. Já ganha posição de 100 quilos, joelho na barriga, já vem tentando estabilizar a posição. Vai pro braço, Alex de Paula já vai pro braço. Quer a finalização. Foi pras costas. Fica de olho, não pisque você que está aí em casa. Eu ia falar até para você não respirar, mas aí não tem como. Vai respirando devagarzinho aí por canudinho, que você vai continuar vivo para assistir essa luta. Tá aí o Alex. Tá tentando fazer a passagem ali de guarda. Tenta se defender ali o Júnior. Consegue fazer a passagem o Alex. Tá estabilizando a posição, quer botar o joelho na barriga. É isso que ele faz. Precisa fazer postura agora. Vai se preparando o Alex. Vai pro braço. Olha aí o Alex no braço do Júnior. Pode acabar. Deu tranco mais uma vez. Júnior vai se segurando. Mais uma vez o Alex agora vai explodir para tirar aquele braço dali. Tenta explodir mais uma vez o Alex. Segura o braço ali como pode Júnior Mendes. Olhando pro seu corner ali, recebendo orientação do seu corner. Faz força demais o Júnior e o Alex também. O Alex quer levar aquele braço pra casa de todo jeito. Quer o braço, quer o braço. O Alex quer o braço, quer o braço. Vem tentando segurar o braço ali o Júnior, numa posição delicada. Precisa estourar, se estourar complica. Se estourar complica e é isso que ele faz. Consegue estourar e puxa no armlock e finaliza o combate. Vamos para o resultado oficial.